Hoje tem um ano que o Cellbit guiou os meninos do Karma Land ao paradeiro de Stax. Explorador. O que eu tô fazendo aqui? O que eu tô fazendo aqui? Opa. O que eu tô fazendo aqui, porra? O que é isso? Explorador? Habéis visto las señales del campo de trigo, ¿no? Ojo, o se parece. Junto a ellas iba un chico de color. Me clonaram, que porra é essa? Como? Como? Color verde llega. Mano, que é isso? Por que minha skin tá no server? Qual a chance disso? Será que os caras procuraram explorador Minecraft skin e acharam a minha? Explorador Minecraft skin. Cara, como de tanta skin do mundo os caras... Pior que não, eu procurei aqui, tem tipo uma skin parecida com a minha, mas não tem a minha. Ah, tá aqui embaixo! Não acredito. O nome da minha skin é explorador pros gringos, mano. Ou era, né? Mano, qual é a chance? Tem o Rubius aqui, tem o Vegeta e o Quackit. Que doideira isso. Que coincidência enorme. Puta que pariu. Isso era Stax, não? Eu também Stax. Nos guia, queremos! Caralho, os caras estão muito bravos comigo. Sim. Tá engraçado. Mano, os caras olham pra trás. Simplesmente um velho. Simplesmente um idoso. Vamos, vamos. Cara, eu não sabia que, não sabia que eles já me conheciam. Que doideira. Errou. Qual a chance? Tudo está conectado. Tudo era um grande foreshadowing. Tudo está combinado há anos já. A gente se conhece há pelo menos 4 anos. E a gente finge não se conhecer. Simplesmente para surpreender vocês.